Quem precisar tirar a carteira nacional de habilitação ou renovar o documento ou ainda necessitar de outros serviços junto ao Detran do estado, prepare o bolso. As taxas estão mais caras. A Maria Eduarda acompanha atentamente as aulas de legislação de trânsito, principalmente as placas, e são muitas para aprender. Ela começou os estudos para tirar a carteira nacional de habilitação para carro e moto em 2020, mas a pandemia pôs um pé no freio. Ao retornar, se assustou com os novos preços. E na época que eu olhei, se eu não me engano, era 120 reais, já deve estar muito mais caro. E eu acredito que tem muitas pessoas também que não estão conseguindo terminar. Pela... A, a, o aumento dos preços, né? De acordo com o sindicato que representa as autoescolas de Minas Gerais, as taxas do Detran aumentaram cerca de 20% na virada do ano. Além disso, os reajustes nos combustíveis encareceram ainda mais a carteira de habilitação em 2022. É, um dos fatores do reajuste foi a taxa do governo, que é um reajuste automático que o governo estabeleceu. Ficou em 20,96% e vale para todo o ano de 2022. Mas além disso, a gente teve uma série de reajustes que aconteceram durante o ano de 2021, que acaba que as empresas têm que repassar ao longo desse ano, principalmente combustível, a parte de veículos, seja na troca e compra dos veículos, mas também na, na, na manutenção, embreagem que, que a gente utiliza muito o combustível propriamente dito e na, na no custo da mão de obra que também teve um grande reajuste nessa outra escola o dono afirma que ainda não repassou os aumentos mas já estuda fazer alterações na tabela de preço nós estamos estudando o cenário primeiro para depois a gente entender como que será repassado de forma gradativa ao cliente né porque para ele não tomar esse susto porque querendo ou não todos os insumos necessários para o funcionamento da autoescola tiveram reajuste. Então, fatalmente e infelizmente, esse reajuste também vai ter que ser passado para o consumidor. A carteira nacional de habilitação não é uma questão de luxo e já se tornou um requisito em muitas ofertas de emprego. Para quem deseja ter o documento ainda neste ano, a dica é Planejamento Financeiro. Pagamento à vista oferece mais descontos. Por isso, esperar alguns meses e juntar o dinheiro pode ser uma boa alternativa. Há muito tempo que ela passou de ser luxo, né? Hoje ela é uma necessidade. Qualquer emprego que você for se candidatar vai te pedir um CNH. Então, eu, eu, a minha orientação é que se programe, né? Junte, consiga juntar, de repente, é, conseguir pagar à vista, né? Que hoje tudo que você paga à vista, você tem a condição de. De negociar. Então, é, é só questão de programação mesmo.